Boa tarde, queridos ouvintes da Rádio Catedral, FM 106.7. Eu, Sônia Nascimento, psicóloga clínica, aqui mais um domingo abençoado no programa Viver Bem, que é o programa do grupo dos psicólogos da nossa Arquidiocese do Rio de Janeiro. E como foi prometido e vocês pediram, o Fausto Josino, Dr. Fausto, recebeu o nosso convite e está mais uma vez aqui no programa Viver Bem. Ele que desenvolveu um tema muito interessante no domingo passado, né? E a produção o convidou novamente para um novo tema. O tema é Aprendendo a Ser Feliz. Dr. Fausto Josino é da comunidade Shalom, é psicólogo clínico, tem consultório na Tijuca e também atende online. Boa tarde, Fausto. Boa tarde, Sônia. Mais uma vez é uma alegria estar aqui presente. Obrigado pelo convite, estar aqui participando com vocês desse momento da rádio. E estou aqui para poder colaborar com o tema desse dia, né? É verdade. Vou tentar dar o meu melhor. Sempre. Para poder contribuir aí com os ouvintes. Interessante, né? É, quando o Fausto ou outro colega diz, vamos dar o meu melhor. E é isso sim, gente. Na vida nós temos a grata alegria, né, de acordar todos os dias e agradecermos a Deus, olhar o céu maravilhoso, esse dom da vida, a gratuidade da vida que é presente de Deus para cada um de nós, né? Então, precisamos dar o nosso melhor mesmo, viu, Fausto? Então, veja, se você, querido ouvinte, quer participar aqui com a gente, se tem interesse em ser atendido por um de nossos psicólogos, né, todos profissionais da ciência, psicologia, mas somos católicos, professamos a fé católica. Né? Isso não significa dizer que outras religiões, né, são menos ou são mais. Não, Deus é um só. Né? Mas aqui, no grupo dos psicólogos da nossa arquidiocese, aqui é uma rádio católica, temos um grupo que é composto por quase 200 profissionais que são católicos, profissionais da ciência e psicologia. Então, se você tem interesse em conhecer, em saber como é ser atendido por um de nossos profissionais, entre em contato aqui com a rádio ou aqui com o grupo dos psicólogos católicos. O nosso e-mail é o viverbem@radiocatedral.com.br. O nosso WhatsApp é 3231-3560. Estamos no Facebook e temos também o nosso Instagram, que é o PGM Viver Bem. Nos siga lá, gente, que vai conhecer muitos temas, né? Nós estamos com umas propostas muito interessantes, então nos acompanhe, dê sugestões, sugestões de temas e esclareçam suas dúvidas também. Estamos aqui para ajudar. Fausto, nesse tema, Aprendendo a Ser Feliz, poderia esclarecer aos nossos ouvintes o que, afinal, é felicidade? Então, a felicidade, ela, eu entendo que é um efeito de uma razão que eu encontro para ser feliz, né? Ou seja, isso quem diz não é só eu, mas é o próprio Viktor Frankl. E quem é Viktor Frankl, Paulo? Viktor Frankl é um psiquiatra austríaco, né, que criou a logoterapia, né? Então, como especializando em logoterapia, eu não deixo de ter um pouco de influência e até de uma certa veneração pelo seu trabalho. Né? Então, a felicidade, para Viktor Frankl, e também eu entendo isso, é como se fosse um efeito de algo que eu... de uma razão que eu encontro para ser feliz. Ela não deve ser buscada diretamente. A felicidade não deve ser vivenciado de uma forma direta, né, buscada de uma forma direta, mas ela é um efeito
de algo que eu encontro na minha vida e que gera em mim esse estado, né, de felicidade. Muito interessante. Leve com propriedade. De fato, Frankl, né, vai dizer que é o pai da logoterapia. Ele vai dizer que a felicidade não deve ser buscada, né? É, nós a encontramos porque é a vida que nos demanda. É a vida quem nos pergunta. E toda a nossa resposta, ela precisa ser essencialmente autêntica. É isso que nos dá a felicidade, que é o nosso estado, é o estado do equilíbrio, é o estado da pessoa humana, ser feliz. Então existem pessoas, enquanto buscam a felicidade, entendendo que a felicidade está num carro novo, ou está em ganhar dinheiro, ou está em ganhar uma posição significativa na sua carreira, no sucesso, e ela acaba perdendo de vista o que é efetivamente ser feliz. Ser feliz é viver. Exatamente, ser feliz é viver. Existe uma fórmula, então, para ser feliz? Existe uma fórmula para ser feliz. Vamos pensar um pouco. Se houvesse uma fórmula para ser feliz, todo mundo seria feliz da mesma forma. Interessante. Né? Então, isso ia tirar o caráter único, singular, da pessoa de poder buscar a sua própria, o seu próprio jeito de ser feliz. Né? E se existe uma fórmula, então eu estou universalizando uma busca, um modo de ser feliz. E não é isso. Cada pessoa tem a sua forma de buscar a felicidade, de buscar uma razão para ser feliz e experimentar da felicidade. Cada pessoa tem o seu jeito pessoal, singular, único, né, de poder experimentar da felicidade. Senão, se houvesse uma fórmula para ser feliz, nós não seríamos criativos. Né? Nós somos criativos para quê? Para que nós somos criativos, então? Né? Mas, uma vez que cada um pode, na sua liberdade, na sua criatividade, buscar razões, motivo para ser feliz, cada um tem o seu motivo para ser feliz, então cada um pode ser feliz do seu próprio jeito. Exato, e não buscar incessantemente ser feliz. Eu gostei muito quando você disse, se existisse uma fórmula para ser feliz, que mérito há nisso, né? Se existisse uma fórmula, todo mundo... Exatamente, não teria razão. A razão, né? E veja, Frankl diz que até no sofrimento, sofrimento tem sentido. É possível ser feliz no sofrimento, Dr. Paulo? Será que a gente precisa parar de sofrer para ser feliz? Sim. Né? Às vezes a gente se pergunta se o sofrimento realmente é causa de infelicidade, mas será que nós precisamos parar de sofrer para ser feliz? Será que a vida, ela nos pede para que cessemos o sofrimento, né? Acabemos com todo o sofrimento? Será que nós não podemos ser felizes, voltando à pergunta, mesmo com o sofrimento? Nós podemos ser felizes com o sofrimento. Nós podemos ser felizes mesmo sofrendo. Porque a felicidade, como eu disse, é uma busca. É uma busca. A felicidade é um efeito. A felicidade é um efeito. Então, se eu encontro uma razão para ser feliz, mesmo sofrendo, então eu posso ser feliz. Existem clinicamente, né, pessoas que recebemos, né, Fausto, você como psicólogo clínico, então os pacientes chegam com uma queixa muito grande, uma angústia, tudo isso merece nosso respeito, o sofrimento humano merece nosso respeito e jamais o nosso julgamento. Então, clinicamente, nos deparamos com alguns casos, por exemplo, da chamada infelicidade. A pessoa que diz, eu estou infeliz porque eu perdi o meu marido.
Seja recentemente atendi um caso. Então, este sofrimento, quando se diz que devemos dizer sim à vida apesar de tudo, como trabalhar ou como possibilitar que, apesar deste sofrimento, esta pessoa possa enxergar a felicidade? Pode ser feliz com a ausência desse ser amado, digamos. Eu entendo que é preciso trabalhar novas possibilidades de viver a felicidade, que não somente com a pessoa amada. É claro que a pessoa vai ter que trabalhar essa dor da perda, o luto, a falta, que talvez ela vai experimentar esse sofrimento da ausência a vida inteira, lembrar daquela pessoa amada com quem eu dividi a minha vida e escolhi estar com ela, fiz a promessa de viver o resto da minha vida com ela, mas é possível essa pessoa ela redescobrir uma nova forma de ser feliz, por isso que eu falei, se houvesse uma fórmula, nós não poderíamos ser criativos. Sim. Então, em cada momento, nós somos desafiados a sermos criativos nessa busca por um motivo para ser feliz. E na clínica, o psicoterapeuta ele deve proporcionar ampliar essas possibilidades para a pessoa poder enxergar que ela pode ser feliz de uma outra forma, que não apesar foi daquela, de tudo, apesar de tudo. Apesar de tudo. É porque, claro, somos seres humanos, somos falíveis, não somos perfeitos, temos emoções, temos nossos sentimentos e, gente, sofremos sim. Até o sofrimento tem sentido e, claro, diante de uma perda, quem aqui nunca perdeu ninguém, Então, diante de uma perda, seja de um amigo, de uma irmã, de um marido, pessoas, as perdas que há no mundo também, tudo isso nos abala, nos afeta e sofremos, sim. Sofremos, choramos, mas precisamos reagir. Precisamos, e é na clínica que nós trabalhamos este olhar, um novo olhar, um olhar de gratidão, por exemplo, ao invés de, claro, o luto faz parte, devemos acolher, mas que esse luto ele não atravesse para uma melancolia, e aí é que entra as intervenções psicoterápicas, as logoterapias também, que trabalha, a logoterapia trabalha focada em resgatar o sentido de vida. Ela é a psicoterapia do sentido de vida. Então, na frustração existencial, na ausência de sentido, o psicoterapeuta, ele vai trabalhar, de uma certa forma, no caso de um luto, por exemplo, a gratidão do tempo vivido com aquela pessoa amada. Não é assim, Dr. Fausto? Exatamente. É recordar e reconhecer a importância que foi o viver com aquela pessoa, no caso de uma perda, na vivência do luto, para que ela entenda que aquela pessoa deixou um legado na minha vida. Sim, excelente. Ela deixou um legado na minha vida. E aquela pessoa, esse legado, ele sustenta, de certa forma, a lembrança e a importância daquela pessoa na minha vida, que é motivo para ser feliz com isso, saber que aquela pessoa deixou uma história, marcou a minha vida de certa forma e que me faz lembrar de tantas coisas boas, vivenciadas, experimentadas, e não simplesmente ficar olhando o fato de que ela não está mais. Sim. Não olhar somente para isso, mas olhar para uma vida. O legado, legado. Como você Exatamente. Disse, muito bem colocado, e trabalhar para o olhar para além disso. Olhar com gratidão, esse passado que foi uma construção de fato com a pessoa amada. E por isso que devemos viver bem a nossa vida a cada dia, agradecer, sermos gratos, porque não sabemos quando partiremos, não é isso?
Mas olha, o tema está emocionante e a produção do programa diz que precisamos dar um minutinho de intervalo, Fausto. Então eu convido a todos vocês, amados ouvintes, a anotar o nosso e-mail viverbem@radiocatedral.com.br e aguarde aí sentadinho, ou dirigindo, ou almoçando, que é um minutinho apenas e voltaremos já. Hoje, falando sobre aprendendo a ser feliz, que é o tema de hoje, eu estou com o Dr. Fausto Josino, ele que é psicólogo clínico, especializando em logoterapia, tem o CRP 0553830, e ele é da comunidade Shalom, gente. Também tem consultório na Tijuca, consultório online, já estou falando tudo, porque ele já vai partir para as respostas. Nós estamos no segundo bloco e tem muitas perguntas chegando aqui, viu, Fausto? Esta pergunta, bem interessante, simples, mas bem interessante, de uma ouvinte também que não quis se identificar. A felicidade, ela deve ser buscada acima de tudo? Felicidade deve ser buscada acima de tudo. Eu acho que a gente já tem conversado um pouco, né, sobre isso, nesse tema. E ela não deve ser buscada acima de tudo, ela deve ser experimentada acima de tudo, né, como consequência de uma busca de algo valoroso para a minha vida. Eu posso experimentar a felicidade realizando um trabalho, né, uma tarefa que eu me empenho em fazer, um profissional que faz bem o seu trabalho para que os outros possam usufruir do fruto do seu trabalho, né? Ele se alegra com isso, né? Como também eu viver um momento de experimentar no amor de alguém, isso também me alegra. Eu estava pensando, vindo para cá, uma coisa simples, às vezes você ganhar um sorvete de alguém, você receber um sorvete de alguém, aquela alegria, eu queria tanto tomar um sorvete nesse dia e você é presenteado com sorvete, você fica feliz, aquilo traz uma felicidade, né? Uma gratidão, né? Então, a felicidade, ela pode ser experimentada, né, das formas mais simples, né? Da forma mais simples. Às vezes nós queremos buscar uma felicidade grandiosa, até mesmo fruto da nossa imaginação, e esquecemos de olhar o nosso dia a dia, o que que a gente pode experimentar e vivenciar no nosso dia a dia que nos faz feliz, nos faz feliz. Então tem as pequenas coisas, né? As pequenas coisas. Basta viver com alegria, acima de tudo, que seremos sempre felizes. Então, tem outra interessante aqui, que é: qual a importância da psicoterapia, olha... Qual a importância da psicoterapia para a pessoa que deseja ser feliz? A psicoterapia, ela não é um remédio, ela é um auxílio, né? A psicoterapia, ela não traz garantia da pessoa ser feliz se ela não quiser encontrar a felicidade, né? Se ela não quiser encontrar um sentido para ser feliz. Então, a psicoterapia, ela é um auxílio, é um apoio, onde o psicoterapeuta, ele vai ajudar aquela pessoa a encontrar um sentido para a sua vida, a encontrar um motivo para ser feliz. Então, e como eu disse, pode ser através de um trabalho, pode ser através de um relacionamento, pode ser através de diversas outras situações que possam me fazer experimentar da felicidade, né? Se a pessoa ela busca a terapia para experimentar da felicidade e ela se abrir ao auxílio terapêutico, ela vai experimentar, ela vai poder encontrar essa felicidade, né? É claro que também o psicoterapeuta, ele precisa ter uma certa manejo para poder auxiliar, né? Então, cabe ao psicoterapeuta o manejo, a competência, né, a criatividade para poder fazer com que essa pessoa ela descubra essa razão para ser feliz, né, e goze dessa felicidade na sua vida. Porque, na verdade, a
felicidade ela é consequência, né, daquilo que vivemos, da forma com que vivemos, né, segundo o Frankl. E muito interessante isso que você diz, né, Fausto, quando fala dessa importância dessa, do psicoterapeuta, no manejo clínico, e quando diz que a psicoterapia não é um remédio. De fato, eu complemento até, reforço isso, né, que a psicoterapia ela trabalha o comportamento humano, ela orienta, ela não aconselha, né, mas com as intervenções clínicas, com as técnicas, com os testes, né, com as avaliações, com as dinâmicas, ela ajuda o paciente a ressignificar até seu próprio sofrimento e olhar de fato com alegria e com felicidade, eu diria, né, para a sua própria vida, esse dom gratuito. Ou seja, dar sentido à vida, eu diria que é muito mais importante do que buscar a felicidade. É verdade, com certeza. Sim, então, qual é então a base da felicidade? Já que estamos falando em ser feliz, falando de felicidade, teria algo que pudéssemos destacar, né? Ainda que a pessoa humana ela seja singular, às vezes para um ser feliz é olhar um pôr do sol, o outro realizar uma tarefa, ter um trabalho bacana, o outro é um casamento, enfim, né? Tem uma base para a felicidade? Se tem uma base para a felicidade, eu diria que sim, né? Tem um caminho para ser feliz, eu entendo, que é o não voltar-se para si. Né? É não voltar-se para si. No caso, o Viktor Frankl fala do caminho da autotranscendência. Sim. Né? Ou seja, eu não querer me autossatisfazer, mas eu me colocar à disposição de alguma coisa que eu acredito ou de alguém que eu amo. Né? Então, seria essa, eu entendo que a base seria exatamente isso, né? A vivência da autotranscendência. Muito pertinente, profundo, né? Seria até bom ampliar mais, falar um pouquinho do que é autotranscendência, e eu diria também, para elucidar, também para complementar sua maravilhosa resposta, Fausto, que aprendemos tudo isso, aprendemos a amar na família. Né? Deus encaminhou seu filho homem para nascer no seio de uma família. Então, essa autotranscendência que é própria do ser humano também pode ser trabalhada, pode ser apreendida no seio de uma família. Mas só temos um minutinho para terminarmos, mas eu peço que você possa abrir um pouco mais sobre esse conceito da autotranscendência. O conceito de autotranscendência é um conceito da logoterapia, né, onde a pessoa ela tem essa característica de ficar, de não voltar-se para si mesma, né, de não olhar para si mesma, mas de ampliar o seu olhar para o que há no mundo, né. O sentido ele está fora do ser humano, como diz o Viktor Frankl. O sentido está fora do ser humano. Então, é nessa busca fora de mim e não em mim que eu vou, não para dentro de mim, né, visando, como eu disse, a autossatisfação, a autorrealização, mas buscando fora de mim que eu vou me realizar naquilo que eu busco. Perfeito, doutor Fausto Josina, é com uma grata alegria que nos despedimos aqui, grata alegria por tê-lo aqui no nosso programa. Peço que dê o seu contato como psicólogo clínico e que deixe uma mensagem aos nossos amados ouvintes. Meu contato é 98410-1011 e a mensagem que eu gostaria de deixar é que a gente possa cada vez mais buscar um motivo para ser feliz. Né? Não buscar diretamente o sucesso, a felicidade, a autorrealização, mas buscar cada vez mais um motivo para ser feliz. Ter um olhar nas pequenas coisas,
ter um olhar naquilo que realmente é valoroso, mas que é simples e que transforma a nossa vida. Que lindo, Fausto. E Fausto também tem um Instagram. Fausto? É faustojosino.psi. Exato, parabéns e, mais uma vez, gratidão por sua participação. Também quero deixar uma gotinha de reflexão para esse domingo. Ser feliz sempre será a melhor escolha. Então, viva bem a vida que se tem. Um abençoado domingo a todos e até o próximo programa.